Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo Jorge. Aí é bem, espetacular! Como eu sempre quis trazer esta geração dos Mercedes AMGs, pá, maravilhosos! Sem dúvida, aqui tenho comigo um autêntico old school, um V8 sujo, ruidoso, forte, pá, brutal! Queria deixar aqui um agradecimento ao Tiago, proprietário, foi o mesmo, é o mesmo seguidor que me cedeu aquele M850i há uns tempos, ok? Aquele carro fantástico que já tinha uma reprogramação e agora chegou a altura de vos trazer esse. Eu disse, quando apresentei esse BMW, que ia ter mais. Pá, ai, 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 ai. Bem, antes de seguirmos com o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal, portanto, façam-no agora, é extremamente importante. Parem o vídeo, subscrevam o canal e não percam absolutamente nada. Bem, começar aqui um bocadinho pelo design, o que é que eu tenho aqui hoje? Tenho comigo uma C63 AMG, esta é a geração W204, eu penso que seja essa, de 2008 ali a 2014, 15, depois quando saiu o modelo a seguir do C, teve evidentemente um facelift, este é o pré-facelift, o primeiro, e depois teve várias edições, tipo a 507, teve Black Series, teve uma série delas com determinados upgrades, evidentemente, mas este é o original, o primeiro que saiu, com este V8 incrível, o nosso 6.3, já lá vamos, que na verdade nem é 6.3, é 6.208, assim algo. Pá, um bloco extraordinário, uma geração de carros extraordinário, mesmo a nível de barulho. De stock, estes carros, evidentemente, não têm nada a ver com o que já se faz hoje em dia. Ainda assim, e a meu ver, a Mercedes, entre vários fabricantes, ainda é daquelas que consegue manter a melhor nota de escape, ok? Mesmo nos V8s por aí, passagens de caixa, ratés, pipocas. Evidentemente que hoje em dia, nos modelos de hoje em dia, tipo os 43, os 53, está tudo também um pouco mais abafado, mas mesmo nos V8, aquele stock, a nota de escape é até relativamente interessante, quando comparado a uns BMWs, aos Audi, e portanto, sempre teve de facto notas de escape maravilhosas, barulhos fantásticos. E este então, não foge à regra. Até porque, eu vou já adiantar-vos, escuso estar aqui a perder tempo, esta carrinha que está aqui, e isso foi o motivo de eu não ter trazido logo, o proprietário mudou a linha de escape. Temos aqui uma linha de escape completa, direta, da Army Trix, com o comando lá dentro, temos as apps, isso tudo, e portanto, vocês não estão a perceber, quer dizer, evidentemente já perceberam que já ouviram, uma coisa louca, dos mais altos também, dos mais sujos, mais ruidosos que eu já ouvi, pá, brutal. Já sabemos que as linhas Army Trix são das mais agressivas que existem, de facto funciona muito bem, era até o que eu estava a pensar meter no meu carro, não sei até se ainda não vou meter, ainda estou a pensar, tenho aí mais alternativas. Mas sem dúvida alguma que muda completamente isto e um carro que já tinha um barulho fantástico de stock fica ainda muito melhor. Bem, mudanças para um C normal, conseguem ver isto aqui muito mais largo, evidentemente o carro tem mais presença aqui nas cavas da roda, toda esta zona do para-choques é diferente, temos aqui por exemplo isto para jar, isto está aberto, calma, eu acho que não, afinal não, isto é só elemento de design, isto não está aqui aberto, mas pronto, é de facto um para-choques mais agressivo, temos aqui a nossa grelha, talvez semelhante a um Classe C desta altura que tivesse o pack AMG, ficava sempre mais agressivo. Aqui temos Shannon, creio que é só isso, isto é a nossa luz aqui diurna, eu liguei tipo o mínimo, depois temos Shannon, já tínhamos limpa-faróis, sensores de estacionamento. A nível de equipamento já temos um carro completamente bem recheado e hoje em dia já podem ter um carro destes por preços, enfim, nada a ver evidentemente com o PVP da altura, já se sabe. E é um carro brutal e eu adoro. Digam-me o que é que acham. Super elegante esta carrinha, sempre gostei. Mesmo nas versões mais standard, quando equipadas com o pack AMG, eu acho que sempre manteve um bom equilíbrio entre a elegância e a desportividade. Sempre gostei e continuo a gostar deste carro. Estas jantes, 19 polegadas, muito típicas desta versão AMG. Eu por acaso gostava de umas que não creio que... Talvez saíram no facelift, que eram mais abertas.
mas são bonitas, com um cromado, um cinza mais escuro, discos ventilados, e então aqui a designação mais importante, que na verdade não é 6.3 mesmo, mas pronto, isto é a indicação, V8 6.3 AMG. Aqui, aí dá para ver, o capô tem estas bossas, ok? Isto também é típico aqui desta AMG, fica de facto mais agressivo. As nossas barras de chadilho e a moldura toda aqui em cromado. Deixem-me saber o que é que acham disto. Esta é para mim talvez a zona mais interessante da carrinha, estes 3 quartos, pá, é brutal. Engraçado, porque já nesta altura o AMG vinha primeiro, mas eu creio que nesta altura ainda se chamava C63 AMG, hoje em dia que é AMG primeiro e depois a motorização, a cilindrada, mas aqui já vinha de facto colocado assim. O grupo óptico, que aqui mudou só um bocadinho também para o facelift, a zona do para-choques também mudou um bocadinho, este aqui todo um pouco mais neutro, enfim, só percebemos que é um 63 porque diz 63 e porque tem esta zona aqui mais agressiva, com o nosso difusor, temos sensores de estacionamento e os escapes, que neste já são diferentes, Army Trix, temos aqui o nosso logo fantástico, gigantes, redondos, 4, incrível. A mala elétrica, cá está, e pronto, aqui sendo uma carrinha, evidentemente que já temos uma belíssima mala. Bem, uma coisa incrível, isto ainda tem, oh, brutal, isto ainda tem aqui os plásticos de fábrica, esta coisa azul metida aqui, a carrinha está de facto muito bem estimada, digo-vos, o próprio interior, tudo isso. A chapeleira, fantástico, só pressionar e ela vai, é uma mala incrível, típica de uma carrinha e portanto nem se esperava outra coisa. Temos aqui colunas Armand Kardon, lá dentro também podemos ver, e os bancos podem ser rebatidos em 2/3, enfim, o habitual. Vamos ver aqui o Child Safety, nesta altura se já funcionava bem. Aí é bem, parou logo, quem sabe, sabe. Ah, sentar-me aqui nas nossas poltronas. Os tofos são bem confortáveis, mas isso também caracteriza sempre a Mercedes e irá caracterizar sempre, eu acho. Este exemplar que está aqui, como eu vos disse, está muito bem cuidado, tem cerca de 128 mil km, 128.727 até este preciso momento, é de 2010, já tem 11 anos, sim, já tem feitos 11 anos, mas de facto está em excelente estado. Os materiais nesta altura já eram de altíssima qualidade e portanto temos tudo aqui revestido com pele, nesta zona também, aqui também, e aqui em baixo, em alternativa a um plástico mesmo rijo, revestiram isto, parece tipo um tecido, e portanto, é o que eu costumo dizer, nesta altura a qualidade de materiais geral era melhor do que temos hoje em dia, e portanto isso é muito bom. Ali temos colunas Armand Kardon. Agora, uma coisa de facto que chama a atenção, é o que chama mais a atenção, é o design. Eu creio que a Mercedes, a nível de interiores, é talvez aquela marca que mais mudou ao longo dos anos. É uma coisa incrível, mas é que muda radicalmente. O melhor exemplo disso é o novo Mercedes EQS, que é talvez o topo de tudo, com aqueles 3 ecrãs, tudo digital. Pá, uma coisa. Isto aqui é há 10 anos, e portanto a diferença que já tem. Mas mesmo em 2015, 16, 17, praticamente a cada 2, 3 anos aquilo muda radicalmente. E eu gosto muito disso. De facto, é arrojada, é ousada. Depois, o volante, ele vem à posição assim que eu fechar a porta e começar a andar, isto agora está um bocadinho para cima. Eu gosto do volante, ok? Ele é aqui flat bottom, é mais desportivo, nesta zona perfurada, com as nossas patilhas, depois já vos vou falar da caixa, e o quadrante completamente analógico, tudo aqui é old school, eu gosto muito disto. É old school, é ruidoso, é sujo, é potente, é fantástico, de facto é... Porque lá está, eram estes tipos de carros que eu ambicionava conduzir nesta altura, porque há 10 anos... Ainda não há 10 anos, há menos, mas estava eu mais ou menos nesta altura a ambicionar tirar a carta, a querer conduzir, e estes eram as estrelas do momento, e portanto, estes carros para mim são muito especiais, à semelhança de outros BMWs que eu já vos tenho trazido. Há muita história de facto por trás disto, e cada vez que eu olho para isto e agora estar a conduzir é um autêntico prazer, e é até que um sonho tornado realidade, portanto, brutal. Aqui, 1,76m, bom espaço, considerando que temos chadilho de abrir, ok? É opcional, esta carrinha deveria ter já tudo, bancos aquecidos também. E portanto, enfim, vamos ver lá atrás. Vejam aqui, eu não vos tinha dito, mas os tofos é em estilo baquê, ok? Típico, e no encosto de cabeça diz aqui AMG, fantásticos aqui.
é rijo. Ora, 1,76m, bastante espaço, esta zona aqui vai um pouco mais para dentro por causa das pernas, é inteligente. Aqui os tofos são todos em pele também e vamos ver, imenso espaço, portanto, é uma carrinha, é Mercedes, evidentemente já estamos à espera disso. Considerando que é um classe C, portanto, abaixo do E, temos já uma boa habitabilidade. E aqui, soft também, gosto disto aqui, isto é típico da Mercedes também desta altura, é aquela madeira escura, tipo mármore, fica muito bem. E sendo isto um AMG, se calhar estaríamos mais à espera de carbono, mas eu gosto muito disto, fica muito bem, muito elegante. O puxador, pele também, e aqui temos, não, na verdade não temos aqui nada, só saídas de ar, mas podemos baixar aqui o apoio de braço, onde nos dá porta-copos adaptativo, calma, acredito que sim, exatamente, porta-copos adaptativo, um espaço de arrumação e se quisermos, temos ou não temos? Não. Ah, engraçado, por acaso não temos. Não temos aqui o acesso à mala pelo ski hatch, estranho, não é? Isto é uma carrinha, mas não, só dá mesmo para rebater os bancos em 2/3, pá, vamos conduzir isto. Ah, e os vidros são escurecidos. Da nossa C63, minha nossa senhora, vocês não estão a perceber, isto agora está no, ah não, já está no Sport, bem, nem sei por onde começar, honestamente, se calhar vamos já começar aqui pelo mais interessante, eu creio que esta aqui não dava para fazer launch control, mas na versão, na geração a seguir, no facelift, já deu porque já tinha, e já mudava aqui a zona dos modos de condução e já tinha o modo race, aí do Race Start eu creio que já dava, este aqui não dá, e também se vocês tiverem o controle de estabilidade ligado, ele vai intervir muito e quebra completamente a potência, isso é muito semelhante também aos BMWs, tudo o que eu já experimentei desta altura, e portanto para andar livremente convém desligar ou meter no suporte, eu agora tenho tudo desligado, evidentemente que assim, se quiserem acelerar a fundo e fazer um arranque, ele vai fazer um burnout, isto é o rei dos burnouts, do fumo, é uma loucura, mas é tão fácil de controlar, tão intuitivo. Mesmo sendo um carro grande e pesado, mais de 1700 kg, é muito, muito, muito divertido mesmo. Mas pronto, eu vou-te se calhar aqui para o arranque, meter no ESP Sport, já está no ESP Sport, tenho no modo Sport e a caixa normal, e vamos ver aqui, ai meu Deus, eu tenho o escape, está aberto neste momento, pronto, eu não tenho aqui o drag, a marca anunciava algo dentro dos 4.5, 4.6, mas pronto, isto lá está, ele é complicado de sair e, portanto, claro que podia fazer mais, podia fazer menos, mas, enfim, acho que o tempo não interessa aqui muito. Vou só pressionar o travão, o acelerador, já está a fugir, cortou um bocado. Já passámos o 100. Foi, meu Deus! É provável que ele fosse fazer o que a marca diz, mas lá está, não conseguimos sair de forma tão eficiente. Ele quebrou um bocadinho no início, porque o controle de estabilidade mesmo assim entra, porque ela foge sempre. Isto é tração traseira, evidentemente. Claro que não dá para ter um lounge completamente eficiente, mas mesmo assim acredito que ele faça os 4 e tal e já não é nada mal, considerando já o nível de potência, o ano. Agora, só para vos falar ainda aqui um bocadinho do interior, como eu vos tinha dito, este quadrante é todo analógico, old school. No do meio tenho o velocímetro, marca ali 320, e mesmo no centro temos mais informações, podemos operar aqui com os nossos botões no volante, neste caso do lado esquerdo, podemos ver os consumos, que eu nem vos digo. Eu já estive a fazer 22 e tal, após o arranque ele está a marcar 31,3. Uma coisa louca, 31,3. Podem ter também a navegação, podem ter a rádio. Todas essas coisas mais técnicas nós temos aqui neste ecrã central, onde vemos também a hora, a temperatura, as mudanças. E depois, do lado esquerdo, temos a temperatura e o que é que ainda tem de combustível. E do lado direito, o nosso conta-rotações, onde diz 6.3 V8.
Uma coisa que eu já gostava bastante, vejam, isto aqui, semelhante também ao da Volvo e Audi, o ecrã saía, hoje em dia já não se faz disto, hoje em dia é praticamente só tudo digital, já integrado, mas isto, enfim, era um show-off, era simplesmente algo diferente para se ver. Eu acho que era engraçado porque quando está fechado o design fica clean, sóbrio, e quando abrimos temos aí o sistema de infoentretenimento, que era também já bem desatualizado. Por acaso, comparando aqui ao GLC da minha mãe, claro que tem algumas diferenças, mas a ordem como isto está posicionado é semelhante, ok? Também já tínhamos navegação, dava para dar o telefone com o Bluetooth, temos a rádio, enfim, todas essas coisas mais técnicas, dá para meter aqui um CD. Aqui nesta zona é que de facto temos ainda uns botões a mais, mas são os botões para os atalhos, ok? Para operar o sistema de infoentretenimento e aqui para marcar, por exemplo, os números de telefone. E está aqui então o nosso botão para os bancos aquecidos, temos aqui 3 níveis, ok? Mais em baixo, a zona da climatização, muito típico da Mercedes, das Mercedes desta altura. Já o CLC, minha mãe teve um Mercedes CLC que também tinha isto. Ar-condicionado automático, ok? Operamos, isto é bom e faz este barulho. Ainda faz esta espécie de clicking sound, fantástico. Tudo muito bem integrado, tudo muito simples de se controlar. Pá, gosto de facto imenso deste aqui, desta madeira. Isto aqui parece mármore. Temos tomada de 12 volts. E então depois a nossa caixa. O que é que isto utiliza? Utiliza uma caixa de 7, de sequencial. Claro que não é a coisa mais eficaz nem mais rápida do mundo, aqui com patilhas no volante, mas é já uma caixa interessante, ok? Nas downshift, nas reduções, é relativamente rápido, ok? Claro que se formos comparar hoje em dia aos que temos na Mercedes, speed shifts por aí, é diferente. Mas era uma caixa também de lá está, bruta, casava bem com este bloco, tudo aqui muito old school, eu gosto disto, deste purismo. E então o nosso botão para os modos de condução, Comfort, Sport e Manual. No Manual para nós assumirmos aqui as patilhas, Comfort e o Sport, onde nos dá a máxima resposta, a direção um pouco mais pesada, enfim, muito típico também hoje em dia. E depois tínhamos isto aqui é para operar o nosso sistema de infoentretenimento, ok? Só andar para trás e uma roldana, que também faz o barulho, ouçam. E termina aqui com o espaço de arrumação, nosso apoio de braço, que abre em dois, também típico da Mercedes, ainda tem alguma arrumação. E basicamente é isto, os tofos, como eu vos tinha dito, são confortáveis. Temos ainda aqui de lado, é engraçado porque é aqui de lado, uns ajustes, mais ajustes, atrás, lombar, eu como sou um bocado magro, isto faz sentido para me abraçar aqui um bocadinho mais, é aqui nesta zona lateral, semelhante ao que existe também, por exemplo, na Hyundai, não é muito comum de se ver botões aqui nesta zona. Bem, chega de conversa, pessoal, agora vou, já estava no Sport, ok? Isto é o nosso comando da Armitrix, eu mostro aí, ok? Dá para abrir, fechar e meter um modo automático. Isto agora está aberto, portanto, para abrir é aqui, no R, supostamente já estará aberto. E pronto, o barulho é... não estão a perceber. Dela, que já é bom de stock, fica completamente... Pá, isto está uma javardice, nem se pode estar ao pé do carro. Lá atrás é incrível, temos de tapar os ouvidos quando entramos num túnel. É de loucos, pá. Nas reduções ela manda uns tiros, de vez em quando uns rateres, mas depois tem sempre um ronco, uma coisa louca, pá. E quando puxamos é mesmo muito, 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 muito forte. É brutal. Tudo isto extraído do nosso V8 6.3 com 457 cavalos, é o que tem, ok, de origem. E cerca de 600 Nm de binário, acompanhado pela caixa de 7 e tração traseira, ok? Agora é que vemos muito os modelos atual da Mercedes, AMGs associados à tração integral, 4MATIC Plus, mas aqui tínhamos de facto tração traseira, um purismo incrível, a carrinha é brutal, dá para fazer burnouts, derrapagens, coisas que nunca mais acabam, intermináveis, e como eu vos digo, bem simples de controlar, mas têm mesmo que acelerar, porque se vocês tiram, ela depois parece que quebra, parece que até entra o controle de tração, tem mesmo que confiar, acelerar, só contrabrecar, controlar o volante, é muito simples, é brutal de facto conduzir este tipo de carros. Aqui a Armitrix, creio que indica que o carro fica com mais uns 18 cavalos adicionais, portanto, esta já terá talvez um pouco mais dos 457, talvez algo ali dentro dos 470 e tal, e o binário eventualmente também um bocadinho mais, mas de facto é já só dei um cheirinho, aí vocês não estão a perceber. Agora tenho o ESP, vou meter, agora está tudo ligado,
Tenho isto no modo Sport, a válvula aberta, ouçam-me isto. Vou acelerar a fundo. Ai, meu Deus! E na passagem de caixa, mesmo assim, ouvimos aquele típico track da Mercedes. Epá, mas o som é uma coisa louca. E então, quando está tudo aberto, vocês não estão a perceber o que é que se ouve. Mesmo aqui dentro, é muito, muito, muito forte, pá. Se estiver assim no modo Sport, eu mesmo assim posso controlar. Vou meter aqui, por exemplo, quinta, quarta. Ouçam-me isto. Vou travar um bocado mais e vou meter terceira. Ai, é bem. Ai, meu Deus. Isto é um animal. É assim, a nível de andamento, claro que não se compara ao que temos hoje em dia. Aliás, por exemplo, até comparando com o meu, o M135i, nem sei, acho que teríamos aqui uma surpresa, porque ela, a nível de andamento, não anda assim, não surpreende, não é uma coisa louca. E como eu vos disse, às vezes demora um bocadinho, também é potência a entrar, mas é de facto todo este purismo, esta maneira bruta de se fazer as coisas, de só vir. Pá, claro que aqui o escape faz toda a diferença, lógico, para toda esta experiência de condução, mas este espalhafato, ok? E de facto a dinâmica dela, que é interessante, e a direção mesmo no modo Sport, é uma direção bem comunicativa até. O carro dá muito, muito, muito prazer de se conduzir. Eu acho a carrinha lindíssima. Agora, para 400 e tal cavalos, claro que se calhar até esperamos mais, não é? Comparando, por exemplo, a carros que temos hoje em dia com 400 e tal cavalos. Faz, sem dúvida alguma, bastante diferença para a C63 atual, enfim, com mais de 500 cavalos, portanto, o que temos hoje em dia na linha AMG. É pá, mas é um carro formidável. Estas reduções, bum, e depois, bum, é pá, é lindo, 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 incrível mesmo. É uma coisa doida. Ai, ai, meu Deus, pá, minha Nossa Senhora, pá. Ai. Parece um Rottweiler com raiva. What? Ai, de loucos, pá, de loucos. Sem dúvida alguma de loucos, pá. É brutal. É brutal. Honestamente, ter um contacto com este tipo de carros desta geração, volto a dizer, são bem diferentes do que temos hoje em dia. Não é que seja pior, é simplesmente diferente. Pá, e para quem gosta disto, purismo de old school, eu gosto muito disto, pá, honestamente. Aliás, esta carrinha na versão facelift é a que eu mais gosto. Acho linda, linda, linda. É pá, é brutal. É simplesmente selvagem. É uma selvagem. É um espírito indomável. Honestamente, isto é um espírito indomável. É brutal. Brutal, pá. É pá, e este escape é a cereja no topo do bolo. A Army Trix é uma coisa louca. Faz isto como ninguém. Bum! Ai, rapaz, é com cada tiro, com cada ronco, de vez em quando uns rateros, pipocas. Não é muito à base disso, mas faz ele de vez em quando, ok? Mas este ronco, ouçam-me isto. E às vezes quando aceleram e tiram, ele manda. É pá, este ronco é que é uma coisa louca. Louca! À frente, sabem o que é que isso significa, não é? Bem, vocês não estão a perceber, dentro de um espaço fechado, não estão mesmo a perceber, meu Deus! Ai, é bem! Esqueçam, isto é sem dúvida alguma um dos carros mais audíveis onde eu já andei, pá, esqueçam, sem dúvida alguma. Junta-se ali àquele M5, àquele Honda Civic, completamente diferente, mas também, ai, é de loucos, pá, de loucos isto.
Que coisa maravilhosa, pá! Bem, vamos terminar isto, pessoal. Espero que tenham gostado. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no meu site /blog jmrviews.pt, página no Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal, pessoal. Bora lá, é sempre mais importante. Para não perderem absolutamente nada. Pá, adorei isto. Foi um momento brutal. Que carro. É magnífico mesmo. Acho que me enganei. Fácil. Isto é de loucos, pá. Rapaz, esqueçam. Isto é fenomenal, pá. Fenomenal. Ai, é bem. Ela é bruta mesmo assim, é repentina, mas é... É tão intuitivo, pá, esqueçam. Assim começa a fugir, toca a acelerar, toca a contra-brecar. É brutal, pá. Eu adoro estes carros, pá. Sou fã desta geração de carros, pá. Ah, pá. Maravilhosa. Thank you.